Salvador, Bahia, a primeira capital do Brasil, e um hotel que fica num prédio histórico que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Sejam bem-vindos ao Fasano Salvador. Eu vou começar mostrando o Hotel Fasano para vocês pelo lado de fora. Esse prédio lindo em estilo Art Deco é tombado pelo Instituto do Patrimônio Artístico Cultural como Bem Cultural da Bahia. Aqui funcionou de 1930 a 1975 a primeira sede própria do jornal baiano A Tarde, que é super antigo, existe desde 1912. Nós estamos na Praça Castro Alves, no Centro Histórico de Salvador, de frente para a Baía de Todos os Santos, uma localização perfeita. O Fasano Salvador foi inaugurado no fim de 2018, depois de uma reforma de 3 anos. O prédio estava abandonado e ganhou o projeto do arquiteto Isaiah Weinfeld, que criou 70 apartamentos e suítes com tamanhos entre 26 e 78 metros quadrados. Tudo, é claro, com muito bom gosto, que é a marca dos hotéis do Grupo Fasano. Obrigado. Nos seus tempos de esplendor, esse prédio não abrigava apenas o jornal A Tarde. Em alguns andares funcionavam também escritórios de advocacia e consultórios médicos. Para vocês terem uma ideia, no 5º e no 6º andares tinha um hotel. E onde hoje fica o restaurante Fasano, existia um cinema, o Cine Glória. Esse hall de entrada foi restaurado com os mesmos materiais que havia aqui antigamente. Nas paredes e no piso, granito verde Alpe e mármore Carrara. E esses dois lustres de prata, que são bem baianos, também são antiguidades. E agora eu vou mostrar para vocês a minha suíte, que é uma suíte deluxe com 78 metros quadrados. Gente, essa suíte é demais. Ela é dividida em 3 ambientes. Na sala de jantar, na sala de estar e no quarto. Mas antes de eu mostrar os 3 para vocês, bem aqui na entrada fica o lavabo. Olha essa sala de jantar. Esse mobiliário é lindo, né? Super elegante, com couro, com madeira. Esse barco, essa bancada, né? E olha isso! Eu acho que vocês vão querer beber essa água também. Gente, fizeram garrafinhas d'água personalizada pra mim, com carioca no mundo. Pessoal do Fasano Salvador, vocês são demais, eu adorei. Um cartão de boas-vindas da Letícia, gerente geral. Super carinhoso. Letícia, muito obrigado. Com essas frutas. E essa é a sala de estar. Um salão, pra falar a verdade, né? Essa janela em curva que eu adoro, acho linda. E o sofá acompanha a curva da janela. A suíte é toda nesse tom de areia clarinho. E é interessante as texturas que eles usaram, né? Do linho, das cortinas, do revestimento das paredes. Desse daqui, que é de fibra de folha de bananeira. E o azul que vocês estão vendo aqui nas poltronas e nas almofadas é para lembrar o mar da Bahia, né? Afinal de contas, a gente está de frente para a Baía de Todos os Santos. E o tanto de coisa gostosa aqui em cima dessa mesa. Tem água de coco, trilogia de cocada de tabuleiro. Quem gosta de cocada? Estão servidos? Suco de maracujá do sertão, manga rosa e caju. E mais uma surpresa, um porta-retrato com uma foto minha. Essa foto eu tirei da última vez que eu estive aqui em Salvador e fiquei hospedado no Fasano. Essa foto é linda, né? Ela é do Akira Cravo. Ele é baiano. Aliás, a família Cravo é uma família de artistas, bem conhecida aqui da Bahia. Ah, não, tem que parar para brindar. Prepararam até uma mimosa para minha chegada. Um brinde à Bahia, ao Fasano Salvador e a todos vocês. Cheers! E, finalmente, o meu quarto. E eu vou contar para vocês o seguinte, como eu já me hospedei aqui antes, eu posso
garante o seguinte, essa cama é maravilhosa. Sabe aquela cama que parece que te abraça? É tudo delicioso. E o banheiro, uma parte importante da suíte, né? Se você precisar de sandália para ir para a piscina, elas ficam aqui, embaixo da pia, do lado dos roupões. A mente de toalete com a marca do Fasano, como em todos os hotéis do grupo. E olha que graça, eles colocaram a água do Carioca no Mundo na bancada da pia também. E a área molhada do banheiro é essa. Eles integraram o chuveiro à banheira. Sais de banho, espuma e gel com a marca da Trousseau. Gente, o dia tá lindo. Eu vou me trocar e vou lá para a piscina no rooftop, que é espetacular, vocês vão adorar. Aproveito para comer alguma coisinha por lá e mais tarde eu fico pro pôr do sol. Pra dar um mergulho na piscina, mas antes eu vou comer um pouco, eu tô morrendo de fome. E olha quanta coisa gostosa, tem casquinha de siri, camarão salgado no alho e óleo, ceviche, camarão empanado na farinha panko, camarão lula e peixe adorê e filé aperitivo. Estão servidos? Pôr do sol com a Baía de Todos os Santos bem aqui na nossa frente, é demais, né? Bom dia, Salvador. O café da manhã hoje vai ser aqui na suíte. E olha que mesa mais linda! Gente, eu pedi um café da manhã completo e esse ainda veio com toques da Baía. Œuf Benedict, suco verde, nessas panelinhas aí. Pim cozido, banana da terra, batata doce, inhame, um cuscuz com coco, cesta de pães que são preparados aqui no próprio Fasano, na confeitaria do hotel. Esses são bolinhos de estudante que são feitos com tapioca, é típico daqui. Beiju, que é bem baiano, pão de queijo, prato de frutas, queijos, salmão, cookies, waffle. Um cuscuz salgado, bem baiano, bolinho de carimã e de aipim, panquecas de chocolate, avelã e morangos, iogurte natural e um prato de frios. Ai, é até difícil saber por onde começar, mas é melhor começar aqui pelo Œuf Benedict, que acabaram de chegar, tá quentinho. Bom dia, tudo bem? Tudo bem, obrigado. Que bom. Até logo mais, tchau. Até. Café da manhã tomado e agora eu vou sair para fazer um tour pelo Pelourinho com o guia que o concierge me indicou. É a primeira vez que eu visito o Pelourinho com guia. Tudo bem, Félix? E aí, seja como é que bem-vindo você tá? A Salvador, tudo eu ótimo. Eu tô super animado. Vem cá, a gente vai nesse carrinho? Exatamente, nós vamos nesse carrinho. Que nesse barato! Gente, olha isso! Salvador foi fundada em 1549 pelo português Tomé de Souza para ser a primeira capital do Brasil, posto que ocupou até 1763, quando então a capital foi transferida para o Rio de Janeiro.
Salvador foi também a primeira cidade planejada das Américas. E essa região aqui, o Centro Histórico, tem o maior conjunto arquitetônico ainda preservado de toda a América Latina. São prédios do século XVII até o início do século XX. E tudo isso é desde 1985, Patrimônio Mundial da Humanidade pela Unesco. Uma famosa canção do cantor e compositor baiano Dorival Caymmi diz que a Bahia tem 365 igrejas. E é óbvio que isso é apenas uma figura poética, porque, na verdade, só Salvador tem 372 igrejas. E algumas das principais delas ficam aqui no Centro Histórico, como a Igreja de São Francisco, com sua bela fachada em estilo barroco. Mas esperem só até ver essa igreja por dentro. Essa é a igreja mais rica da América Latina. Ela começou a ser construída em 1708 e foi concluída em 1750. Calcula-se que eles usaram 700 quilos de ouro para ornamentar esse interior magnífico. E é tanto detalhe. Naquela época, como é que conseguiam construir isso tudo? Se hoje em dia, para a gente fazer uma obra em casa, uma reforma já é complicado, imagina naquela época você produzir uma construção com tamanho requinte de detalhe. Aqui pertinho fica a Catedral Basílica de Salvador, construída pela Ordem dos Jesuítas. O Félix está me contando que ela foi inaugurada em 1672, depois de 15 anos de construção. Mas sua obra e sua decoração só foram concluídas mesmo em 1746. E é por isso que ela tem vários estilos, do barroco ao rococó. Tudo isso aqui passou por uma restauração que demorou 3 anos e 8 meses. A reabertura foi 2 anos atrás. Então, a catedral está assim, como se fosse nova, e é muito impressionante. E essa é a região do Centro Histórico de Salvador, conhecida como Pelourinho. Ela é repleta de casarões antigos, que no passado eram as residências das famílias ricas da Bahia. Hoje, boa parte desses imóveis abrigam instituições culturais como a Fundação Casa de Jorge Amado e o Grupo Olodum. Terminei o meu tour com o Guia Félix. Estou agora no bairro do Rio Vermelho para conhecer a casa onde os escritores Jorge Amado e Zélia Gattai viveram por mais de 40 anos. Ela é um museu super legal. Aqui estão expostos diversos objetos que pertenceram a Jorge e Zélia, como a sua coleção de arte popular, a máquina de escrever do escritor e até algumas de suas roupas. Jorge Amado foi um gênio, ele conseguiu emocionar o mundo com as suas obras, que foram publicadas em mais de 80 países. Um verdadeiro baiano no mundo. E tem uma frase dele que eu gosto muito. Ele diz que a amizade é o sal da vida. E de fato, o que seria de nós sem amizade, né? Aqui no Rio Vermelho mesmo, vim almoçar no restaurante Casa de Teresa, da chefe Teresa Paim, que é super conhecida na Bahia. Não só esse lugar é uma graça, carregado de baianidade, como a comida também é maravilhosa. E eu descobri que a Teresa é a responsável pela curadoria dos pratos de comida baiana do cardápio do restaurante Fazano Salvador, que eu ainda vou mostrar para vocês aqui nesse vídeo. Tereza, o que você sugere para o almoço? Quem chegou na Bahia precisa ser agraciado com uma moqueca. Opa, uma moqueca de camarão com banana. Eu acho que agrada a alma, né? É um carinho na alma. Porque a moqueca entra na mesa dançando, né? Ela chega cheirosa, parece se rebolando, é verdade, se oferecendo. Né? A moqueca tem uma conexão diferente, mas ela chega, não chega discreta, aquela comidinha que chega. Ela não, chega chegando. Chega chegando. É bananinha.
você gente, gosta da banana assada. Uma coisa, vou pegar uma bananinha também. Eu tô me sentindo aqui, ainda com a chefe me servindo. Que tal? Fim de tarde no Rio Vermelho, está na hora de eu voltar para o hotel para descansar, porque amanhã também vai ser um dia intenso. Mas eu não poderia ir embora sem tirar uma foto com Jorge Amado e Zélia Gattai aqui no Largo de Santana, né? Mais um dia lindo em Salvador e eu vou tomar o café da manhã no restaurante Fasano, que também tem todas aquelas delícias matinais que eu adoro. Hoje pedi uma tapioca com queijo e presunto. Mas o que eu quero mesmo é mostrar para vocês como é lindo o espaço do restaurante, com essas colunas revestidas por esse tecido feito à mão com folhas de bananeira, essas obras de arte de artistas locais que representam a cultura popular da Bahia, e eu estou curioso para saber o que são esses lustres em cima do bar. E é a Letícia, gerente geral do Fasano Salvador, que eu encontrei aqui no café da manhã, que vai falar sobre eles. Tem uma história que eu acho que você não sabe, não te contei das outras vezes que você esteve Qual? Aqui. História do pão de açúcar. Nosso pão de açúcar do Rio de Janeiro, sim, cariocas como somos. Sim. A gente tem pão de açúcar aqui dentro do hotel, que são aqueles lustres que a gente tem em cima do bar e também os nossos vasos que a gente tem as palmeiras no restaurante. Esses vasos aqui lindos? Exatamente. Isso são? Pão de açúcar. Eram objetos que depois da cana ser processada eram transformados em bloco de açúcar e eram colocados nesses objetos para ser transportados para a Europa. E vocês transformaram isso em luminária. Exatamente. Gente, é demais, né? Agora a Letícia vai me mostrar a suíte histórica do Fasano Salvador, no exato local onde, na década de 30, funcionava a diretoria do jornal A Tarde. Então, esse quarto, ele é todo revestido em lambrique, tudo original e foi restaurado. E aqui, esse é um dos meus quartos favoritos, porque a gente tem uma janela lindíssima, a gente está embaixo do letreiro do Fasano. Então, a gente tem uma vista incrível da cidade. E esse banheiro é incrível? Ele é um banheiro aberto que a gente optou por não botar a porta aqui para ter muita luz natural. E ali a gente tem um lavabo com vista mar, com uma super luz. Eu acho mais exclusivo impossível, né? Impossível. Eu acabei de chegar aqui na marina para fazer um passeio de barco que foi todo organizado pelo concierge do hotel. É a primeira vez que eu saio de barco aqui em Salvador. E o almoço vai ser a bordo com o cardápio do Fasano. Pessoal, eu não tô sozinho nesse passeio não, olha. O João e o chefe Lomanto vieram lá do hotel para organizar o serviço de bordo. É isso aí, hoje a gente vai fazer um serviço Fasano completo. Tem um ceviche, depois tem carpaccios. Vamos fazer um churrasco de rubalo, camarão, picanha. Ó, gente, quem vier a Salvador e ficar no hotel, fica a dica. Programe tanto. Nosso passeio de hoje vai ser pela Baía de Todos os Santos, que é enorme e tem 56 ilhas. Nós estamos indo em direção à Ilha dos Frades, que fica a cerca de 40 minutos da Marina de Salvador. Olha aí, terra à vista! Chama-se Praia da Viração, Ilha dos Frades. Olha a cor desse mar. Thank you.
A fome bateu e é hora da primeira etapa do almoço. Olha quanta coisa gostosa! Tem ceviche, burrata, queijos, salame, presunto cru. Chefe, tá maravilhoso! Que ceviche é esse? Gente, isso tá parecendo serviço de bordo de primeira classe. E é, né? O passeio continua ao redor da Ilha dos Frades, em direção à Praia do Loreto, onde existe essa igrejinha de Nossa Senhora do Loreto, construída em 1756, bem na beira d'água. Olha isso! Uma parada para a gente visitar essa igrejinha linda! De volta ao barco, e a segunda etapa do almoço já está sendo preparada pelo chefe Lomanto na churrasqueira. Que fome! Vocês viram como é que eles organizam? Tudo em caixinha, salada, as carnes, os peixes. E o chefe prepara ali, na hora para você. Eu acho que eu escolhi uma opção maravilhosa e, além do que, super saudável. Fasano ao mare. Depois desse passeio incrível, uma massagem para relaxar no spa. E o nome da massagem já tem tudo a ver com a Bahia, né? Sim, é conhecida como Bahia de Todos os Santos, exclusiva do Hotel Fasano Salvador. Ela inicia com escaldapés, com sal grosso, salve e arruda, e uma infusão, e depois faz uma limpeza energizante. Encaminhamos o senhor para a maca para uma massagem energizante com óleo de mirra. Maravilha! Gente, eu vou voltar completamente energizado da Bahia. Sim. Espero que tenha gostado da massagem. Adorei. E voltado com o axé, né? Axé aqui, total. Muito obrigado. Aqui a gente fala axé. Muito obrigado. Se disponha. O dia foi legal, né? E agora é hora do jantar. E eu vou aqui no restaurante do hotel e eu vou mostrar tudinho pra vocês. Boa noite, Jorge. Fala, Fred. Tudo bem? Tudo ótimo. Bem-vindo, hein? Bom te ver. Pronto pra degustação? Super. Gente, o Fred é o gerente de alimentos e bebidas do hotel e, antes do jantar, a gente vai fazer uma degustação de vinhos na adega do restaurante. E, aliás, o lugar é super legal, vocês vão adorar. Essa escada de ferro em caracol é original da construção do prédio em 1930 e este é o caminho que nos leva à adega. Vamos fazer agora uma degustação. Isso a gente vai começar com um prosecco Fasano. Na sequência nós vamos para um Pinot Grigio Fasano. E aqui eu tenho dois Chiantes, um Chianti e um Chianti clássico. Na sequência a gente vai para um Barolo e finaliza com um vinho Brunello. Que máximo! E todos eles com a marca Fasano. São produzidos especialmente para o Fasano? Isso. Produzidos especialmente para o Fasano. Escolher as melhores regiões, os melhores produtores e selecionar exclusivamente esses rótulos para o Fasano. Fred, vamos fazer o seguinte? Eu tenho certeza que todos eles são espetaculares, mas eu vou escolher três. O Prosecco, que eu tenho certeza que muita gente gosta de Prosecco. Branco, vocês sabem que eu adoro branco. E vamos fazer o seguinte, um Chianti, porque tem muita gente que prefere vinho tinto. A degustação me abriu ainda mais o apetite, né? Então agora eu vou jantar. Opa, um restaurante é algo especial agora você. Vamos nessa. E o jantar foi realmente muito especial. Começou com tartar de carne com creme de parmesão e trufa negra.
Depois veio um tortelli de vitelo com creme de parmesão e molho roti, um espaguete à carbonara, que é um dos meus pratos favoritos, e eu pedi para acompanhar o mesmo vinho que eu provei na degustação. Agora, um camarão grelhado com palmito ao forno e, para finalizar, esse espetacular filé arrossini com aspargos e batata. De sobremesa, cocada de forno com sorvete de rapadura, cachaça e especiarias da chefe Teresa Paim. Que noite memorável! Espero que você tenha curtido esse vídeo, deixa aí seu like, se inscreve no canal e me acompanha também no Instagram. Valeu e até a próxima!